Agora, irmão, dessa vez, hoje eu vou tunar o T20 que eu comprei, né, galera? Então, vou, sei lá, pôr aí uma musiquinha aí, curtir um vídeo. Contract Productions, hey! Ó, galera, ficou bonitão, hein? Nosso T20 aqui, ó. Fumaça, uma bonitão, filho. Gostei pra caramba, muito bonito. E galera, se vocês quiserem ver mais vídeos assim, deixa aí nos comentários o carro que vocês querem que eu tune, né? Eu vou tentar dar uma corridinha pra conseguir o dinheiro, né? Mas vamos lá, né? Ó, ficou bem da hora. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso.